Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos. Um excelente dia para todos vocês que acompanham aqui o canal do Estratégia Concursos no YouTube. É com um enorme prazer, uma satisfação muito grande que eu venho aqui hoje, nessa belíssima manhã de segunda-feira, 10 horas, 3 minutos aqui no meu relógio. Hoje, que é dia 3 de maio, a primeira segunda-feira desse maravilhoso mês, que é o mês das mães, que é o mês das noivas. Que é um mês que se inicia com força total, mas também é o um mês da prova da Polícia Federal, da prova da Polícia Rodoviária Federal, e por que não pode ser o um mês. Para você iniciar a mudança de vida aí com relação aos seus estudos, a mudança de paradigma, você parar de fazer as mesmas coisas e passar a mudar a sua atitude. Eu sou o professor Vinícius Silva e nesse vídeo eu quero te mostrar como você pode fazer um excelente planejamento de estudos com foco no Ministério Público de Santa Catarina. Você, que é meu amigo e catarinense, que está na luta, querendo aí saber algumas informações sobre esse concurso, como é que você deve iniciar a sua preparação? Qual é a melhor forma de utilizar um bom material de estudos? Qual que é o melhor material de estudos com foco no edital? Qual que é a melhor estratégia a ser adotada? Eu hoje estarei aqui até às 11 horas da manhã para estar tá falando com vocês sobre tudo isso e muito mais, dando dicas de estudos e ensinando para vocês como fazer um excelente planejamento de estudos focado na tua aprovação. Estou muito feliz de estar aqui nessa manhã de segunda-feira. Um abraço para todo mundo que já nos acompanha ao vivo. Se você já está aí, manifeste-se no chat, pode dizer de onde é que você está acompanhando, qual a sua cidade, qual o seu estado. Diga também qual é a sua principal dúvida, o seu questionamento. Eu quero interagir com vocês, eu quero saber quais são os principais aspectos que norteiam aí a vida de vocês na né, nessa luta que são os concursos públicos, beleza? E aí se você tiver alguma dúvida, pode nos chamar aí que eu vou estar à disposição de todos vocês, tá bom? Bom dia aí para a Giovana, que é da equipe do Estratégia que está dando o nosso suporte. Se vocês precisarem de algum link, quiserem saber maiores informações sobre ah, eu quero comprar um curso completo para o MP, eu quero me tornar um assinante, a Giovana está aí para dar esse suporte para nós, tá bom? É, um abraço aí para Graziane, um bom dia para Patrícia também para Aline todo mundo que nos acompanha beleza vamos começar então vamos para luta gente nós temos algumas informações para passar para vocês e aí depois eu entro com força total no que diz respeito ao concurso especificamente tá bom? Olha lá, você está aqui no Estratégia Concurso, nosso canal do YouTube. Para você que não sabe, vamos falar sobre o plano de estudos para o concurso do Ministério Público de Santa Catarina. Olha lá, quais são as noções gerais do concurso, professor? Qual o atual status desse concurso? Eu não sei se você sabe, mas todo concurso público, via de regra, ele segue uma linha do tempo. O que é isso? É uma sequência de atos até que eu tenha publicação do edital e aí depois do edital você já sabe como é que funciona né a prova já está marcada às vezes ocorre adiamento né como está ocorrendo agora nessa época de pandemia o edital ainda não saiu, Fátima. A gente está com a comissão formada. O próximo passo é a contratação da banca. Para que daí então a gente tenha a publicação do edital. Então está um pouquinho longe ainda do edital, beleza? E isso é bom. É bom porque você tem tempo para fazer uma boa preparação. Se a sua pergunta é aquela velha pergunta clássica de todo aluno que nos acompanha: Ah, professor, se eu começar hoje, será se vai dar tempo? Eu vou conseguir chegar competitivo no dia da prova? Se você começar hoje, a chance que você tem é muito maior. Eu não posso dizer que você vai chegar competitivo, porque isso depende de vários fatores. Isso não depende só né, do tempo, depende de como você vai administrar esse tempo, de como você vai fazer para esse tempo reverter para você a aprovação, o conteúdo que você precisa para conseguir essa aprovação. O vídeo fica gravado sim, viu Angélica? Fica tranquila. Então, tudo isso são fatores que você tem que levar em consideração né, para saber se dá tempo de fazer uma boa preparação. Porém, esse intervalo que nós temos desde a data de agora, desde esse momento, até a possível publicação do edital, que eu acredito que deve ficar para esse ano, a gente já tem um concurso autorizado, a comissão está formada. Próximo passo é a contratação da banca e a publicação do edital. Eu acredito que no segundo semestre nós tenhamos sim esse edital publicado. Aí você vai ter que começar a correr atrás, não depois dessa publicação, mas agora, desde já. Beleza? Olha só, pessoal, a banca, então, a gente ainda está para definir a banca, né? É um concurso de nível médio e nível superior, que está autorizado para os cargos de analista e técnico do Ministério Público. Número de vagas nós ainda não temos. Tem uma série de. Um, uma, uma porção de cargos vagos, né? Uma quantidade bem legal de cargos vagos nesse órgão. Porém, pessoal, nós não temos ainda. Informações concretas a respeito do número de vagas e da, des, a, da divisão dessas vagas entre técnicos e analistas, para que a gente possa estar tá apresentando isso para vocês. O fato é que o vencimento inicial para analista, um vencimento bem, bem bacana, iniciando aí na faixa de 6.400 e para técnico aproximadamente mil inicial. É uma boa remuneração para você dar início aí a sua carreira dentro do serviço público, e essas são as noções gerais desse certame próximo para o qual você deveria se preparar se essa fosse a sua intenção, desde já. Olha só, a comissão formada, dia 13 de abril, eu não sei se você sabe, mas tem menos de um mês que a gente teve aí a procuradora, o procurador-geral de justiça, o PGJ, o chefe do Ministério Público Estadual lá de Santa Catarina, designou aí né, algumas promotoras de justiça né? Alguns servidores, um analista aí, tem até um técnico, olha lá. Do Ministério Público para que eles venham a formar essa comissão. Essa comissão tem servidores, tem membros, né? tem promotores de justiça e, como eu tinha dito, a principal função delas é a contratação da banca e a fiscalização dos trabalhos relativos ao concurso público por parte do órgão que está promovendo esse certame, que seria o MP Santa Catarina. Então, o que é que vai acontecer? A gente vai ter aí essa, essa essa comissão trabalhando firme em cima de uma contratação de banca que pode acontecer por dispensa de licitação exigibilidade, enfim é aquela história lá da lei 8666 que você já está cansado de saber vamos aguardar os próximos é, as próximas informações principalmente a respeito de que banca que pode realizar esse concurso vamos falar do último concurso e aí que foi a banca FAPESE que é uma banca local, né? Aí muito conhecida na região. Porém, não é uma banca de grandes proporções, uma banca de expressão nacional. Porém, é uma banca conhecida na região. Então, isso aí acaba favorecendo quem é da região que já conhece a pegada dessa organizadora. A estrutura remuneratória é muito boa, pessoal. Como vocês viram, né, o analista ele pode até começar aqui com 6 mil e pouco, mas logo, logo, ele está ali né, no final da carreira, batendo aí quase 16 mil reais de remuneração é uma excelente remuneração essa aí do analista do Ministério Público né começando aí com 6.500 aproximadamente mas chegando a quase né, 16 mil isso de vencimento básico né quando a gente coloca ali auxílios verbas indenizatórias eventuais gratificações que não estão aqui adicionais Aí essa remuneração pode chegar facilmente aos 20 mil no final de carreira. Para técnico, começa ali na faixa de uns 5 e chega a quase 13 mil o vencimento do técnico do Ministério Público. Lembrando que do mesmo jeito o técnico aí deve chegar no final de carreira na faixa de uns 16 mil, pessoal. Essa amplitude que a gente tem entre o início e o final da carreira ela é muito grande. Dependendo da carreira, ela pode ser maravilhosa. Eu mesmo aqui na Justiça Federal, não sei se vocês sabem, mas eu sou técnico do TRF5 Justiça, Justiça Federal, né? Justiça da União, tá? Entrando dentro do Poder Judiciário da União, o famoso PJU, e o Poder Judiciário da União ele tem uma lei, a Lei 1.416, que regulamenta aí cargos, salários, atribuições, enfim, toda a carreira dos servidores do Judiciário. E lá a gente tem uma progressão bem bacana. Eu já cheguei no final da minha progressão. Já tem 13 anos praticamente que eu estou na Justiça Federal. E aí eu estou no topo da carreira com os meus maravilhosos 35 anos. Fico muito feliz de ter trilhado esse tempo todo dentro do Judiciário. E pessoal, a minha remuneração, eu posso dizer para você que líquido hoje eu recebo uma remuneração que é praticamente. Mais de três vezes, entre três e quatro vezes o que eu recebia no começo da carreira. É claro que desde o ano que eu entrei, que foi 2008, até agora a gente teve a aprovação de dois planos de cargo e salários que Aumentaram a remuneração né? através de uma gratificação chamada gratificação de atividade judiciária. Mas isso também pode acontecer com você quando você sair lá do primeiro nível para chegar no último. Essa tabela ela pode ser muito bem atualizada, pode entrar um adicional outro que não tinha. E aí, gente, eu tenho certeza de que né, a gente vai ter uma, uma quantidade muito boa aí de salário agregado nesse tempo todo. Se as perguntas, Ministério Público de Santa Catarina é órgão com o maior número de comissionados. Isso é muito bom, né, Richard? Por quê? Porque a probabilidade deles substituírem os comissionados por concursados é cada vez maior. Se eles tivessem poucos comissionados, já tivesse muita gente ali concursada, aí essa troca seria mais difícil. Você concorda comigo? E outra coisa também importante você saber: comissionado não ocupa cargo efetivo. É O próprio nome diz. É, o, o servidor comissionado ele ocupa cargo em comissão. Então, aqueles cargos que estão criados por lei, que devem ser providos por concurso, não são os cargos que os comissionados estão ocupando. Então, tem muita gente que pensa isso, né? Ah, professor, eu passei ali em frente ao tribunal, tinha um monte de terceirizado, eles estão no meu lugar. Não, gente, eles não podem ocupar cargos. Efetivos, nem terceirizado, nem comissionado, nada. Os cargos efetivos eu só posso dar provimento a eles por meio de. Quem foi aprovado em concurso público de provas ou de provas e títulos dentro do prazo de validade. Essa lista tem que estar tá para que eu possa aproveitar alguém. Então, esqueça essa história de que comissionado atrapalha. Atrapalha porque aqueles cargos em comissão poderiam ser dados aos servidores de carreira e acabam não sendo. Mas essa questão de que eles atrapalham você ter concurso ou não ter, gente. É, enfim, é muito relativo isso. É claro que alguns órgãos pensam, ah, não, tem um monte de comissionado aí que tá dando de conta do trabalho, beleza. Mas, infelizmente, o número de comissionados nunca é suficiente para poder dar de conta do serviço, né? Então, e outra coisa, pessoal, cargo em comissão, não sei se você sabe, você já deve ter estudado Direito Administrativo, mas são cargos especificamente de direção, assessoria e... É, e gerenciamento, né? Então, são cargos em que você tem que comprovar que aquele sujeito está numa função de chefia. E às vezes nem sempre está. E aí o Ministério Público, o próprio MP, né? Casa de Ferreira e Espeto de Pau, né? É o, o órgão responsável fiscalizar isso dentro da administração pública. Enfim, pessoal, não vamos nos desanimar com a quantidade de comissionados, muito pelo contrário, isso é um argumento a mais que vocês têm aí na manga para. Conseguir que esse concurso saia, tá bom? E ele vai sair, sem dúvida alguma, já está autorizado, comissão formada. Não é possível que até o final do ano a gente não tenha o um edital na praça, tá bom? Vamos lá, gente. O auxiliar, que é um cargo de ensino fundamental, a gente não vai comentar muito porque não é a ideia do próximo concurso, mas ele também tem uma amplitude muito boa. Começa ali com 3.500, termina com 10.400. Já, ter, já pensou você ter, passar ali, sei lá, 15 anos trabalhando numa empresa, só tem ensino fundamental? Você acha que você vai sair dela ganhando 10 mil? Dificilmente, né? Tá aí, o último concurso como é que foi professor? Porque para a gente falar de planejamento de estudos, a gente tem sempre que tomar cuidado, sempre que tomar como base o último certame, porque o último certame traz as informações mais atualizadas daquele órgão que foram cobradas no último na última seletiva. Então vamos ver, né? O ano era 2014. A banca, como eu tinha dito para vocês é a FEPESE, que é uma banca, não sei se você é daí, né, de Santa Catarina, mas é uma banca local, uma banca muito conhecida aí na região. O número de vagas era um número bem absurdo, né? 89 vagas mais cadastro de reserva. A gente tem que pensar que o ano era 2014. Hoje nós temos um cenário econômico no país muito ruim, um orçamento para os órgãos públicos muito pior ainda, né? E... O número de vagas provavelmente não vai ser esse. A conclusão é essa que a gente chega, tá bom? São, é, foi um concurso para diversos cargos de nível superior. A gente agora vai ter oportunidade para nível médio, que é justamente onde eles vão canalizar a maioria do seu trabalho. Ou seja, eles vão querer que o técnico seja muito bem contemplado nesse sertão. O Rafael pergunta: "Bom dia, para o cargo de analista é necessário ter alguma carreira específica?" Sim, depende da área para qual você vai concorrer a analista, tá bom? O edital é que vai especificar isso. Mas geralmente, para áreas específicas, você tem que ter uma formação específica. Tá? Por exemplo, eu vou fazer para analista na área de psicologia. Não dá para você ser formado em contabilidade e querer concorrer para psicologia, isso é impossível. Mas às vezes tem cargos de analista da área administrativa que aceitam qualquer nível superior. Como área de formação. Então, você pode realizar concurso para essa área, sim, sem dúvida alguma, se assim for colocado no edital. Tá bom? Técnico nível médio não precisa ter formação específica. Etapas do concurso. Naquela oportunidade, a gente teve prova objetiva, tivemos prova de títulos e prova prática de direção para quem fosse fazer para o cargo de motorista que não deve ser ofertado nessa oportunidade. E aí, professor? A dúvida é, professor, para 2021-2022, cadê aqui a prova de redação? Você acha que deve cair prova discursiva de redação? Deve vir para esse novo certame? Ah, uma dúvida. Enfim, uma dúvida não. Há uma uma uma, uma tendência muito forte de que nós tenhamos sim redação. Para, tanto para o cargo de nível médio, como para cargo de nível superior. Pessoal, a, o mundo está mudando muito, o mundo dos concursos. E cargo de nível médio, hoje em dia, está tendo até prova de títulos. Só para vocês terem uma noção. Mas não é muito comum não, mas às vezes acontece. Exemplo, prova do TJ do Ceará, aqui, do meu estado. Né, eles né, Tivemos aí uma né, um, com, os dois últimos concursos com prova de títulos para nível médio. Então... A redação então é muito mais provável de ter, mas vamos esperar o edital. Agora, professor, você acho que vale a pena dentro do meu planejamento eu colocar um dia só para eu praticar a redação? Agora ainda não, vamos esperar os cenas dos próximos capítulos. O teu planejamento de estudos ele tem que levar em consideração várias coisas e uma delas são as notícias que você vai tendo do concurso, por exemplo. Se no meio do caminho entre hoje e o edital, você vai ter uma notícia muito importante que é a contratação da banca. A gente vai trazer isso em primeira mão para vocês. E quando vier a contratação da banca, o que é que eu sugiro para quem está aí do outro lado? Eu sugiro que você, que está aí do outro lado, inicie desde já o foco na banca que vai fazer o concurso. Se de repente saiu lá o extrato de contratação Banca CESP, você vai passar a estudar o conteúdo é o mesmo. Porém, você vai passar a resolver exercícios Banca CESP. Até porque, dentro das matérias que vão ser cobradas no MP do Santa Catarina, o CESP é uma banca que vai ter questões à vontade. Beleza? Olha aí. O Richard disse que a Associação Nacional de Servidores do Ministério Público, a sempre avisou no STF uma ação direta. Qual o objeto dessa din? Você poderia me dizer? Qual que é o objeto, Richard, pra gente né, de repente trazer aqui e informar. Eu não, eu não tenho conhecimento dessa ADIN, não, não sei do que se trata, mas me parece que você sabe. Então, se você tiver aí a ideia do objeto dessa ação direta de inconstitucionalidade, que foi ajuizada no STF como forma de controle, né? Ah, você sabe que a ação direta de a ADI, ação direta de inconstitucionalidade. É um, um dos maiores instrumentos de controle de constitucionalidade no país, né? Uma ação aí originária no STF. Tá bom? Vamos lá, gente. Continuando, olha só a estrutura da prova. É Como o pessoal perguntou, você tinha a área de analista do Ministério Público, uma área geral, aí você tinha um analista em arquivologia, o um analista em auditoria, biblioteconomia, letras, economia, pedagogia, então várias áreas, né? Psicologia, serviço social, TI. Aí tinha o motorista, o técnico e o técnico informática, tá? E aí, pessoal, veja bem o que é que você tem que tomar cuidado aqui: número de questões. Era uma prova, era uma prova, né? De cinco alternativas. Tá legal? Cinco alternativas, ABCDE, questões de múltipla escolha. E aí, você tem aí, né? 65 questões para analista e 70, dependendo da área 60, mais ou menos para técnico. Então, uma prova muito parecida com o padrão FCC. Né? A FCC tem muito padrão de fazer provas assim com 60, 65, 60, 70 questões. Não é uma banca comum de fazer questões comum, provas com muitas questões. Quem tem esse costume é o CESP. O CESP faz provas com 120 itens, faz prova com 100 questões de ABCDE. Né? O CESP é muito comum. Ele, ele, a, o pessoal que pensa que o CESP é aquela banca do certo ou errado, também é. Eu acredito que, por excelência, ela é a banca do certo e errado, mas ela também tem muito concurso ABCDE muito mesmo. Exemplo: o penúltimo concurso do Tribunal de Justiça do Ceará foi ABCDE. Vários concursos de, de alto nível, como, por exemplo, juiz federal, delegado de polícia, a né, exceção do delegado federal, são concursos ABCDE. Ela sempre faz dentro dessa pegada. O Richard diz que a DI ela contesta o percentual de cargos comissionados. E provavelmente essa associação visualizou que na prática esses comissionados não exercem cargos de direção, chefia, assessoramento, né? Então, com isso é, eles ferem uma, uma regra constitucional que está lá a partir do artigo 37 para frente da Constituição Federal de 88, de que esses cargos em comissão serão exclusivamente para essas funções, né? Eu não sei. Ó, agora eu fiquei curioso, fiquei com vontade de mostrar para vocês. Eita, rapaz! Eu adorava o direito constitucional na faculdade. Eu, eu curtia bastante. E quando eu comecei a estudar para o concurso também, eu sempre foi uma matéria que eu, né, curti muito. A Constituição Federal. Ó, vou dizer para você onde é que tem isso daí, ó. Eu vou colocar a C tá aqui, ó. Ah, a mosca. Artigo 37, inciso. Quinto, as funções de confiança exercidas exclusivamente por servidores ocupantes de cargo efetivo e os cargos em comissão a serem preenchidos por servidores de carreira, nos casos, condições e percentuais mínimos previstos em lei, destinam-se apenas às atribuições de direção, chefe e assessoramento. Beleza? Então, realmente. O que essa ação de inconstitucionalidade, essa ação constitucional deve estar contestando é a situação de que essa regra não está sendo levada a sério, ela deve estar sendo violada. Vamos acompanhar, né? isso deve ser bem positivo para o concurso, porque aí ajuda mais, porque se tiver que tirar os, aço, os comissionados, vai faltar gente para trabalhar. Já deve estar faltando, né? Mais ainda seria, né? Se eles saíssem, aí a necessidade seria mais ainda. É, gritante por servidores efetivos. Bom, tá aí, pessoal, as disciplinas cobradas. Vamos começar a entrar aqui na parte de planejamento de estudos que eu quero mostrar para vocês muitas coisas. Veja, pessoal, olha só: na área é, de analista você tinha algumas matérias que são muito comuns em concursos públicos. Exemplo: língua portuguesa, informática, raciocínio lógico e a parte de conhecimentos jurídicos, que provavelmente aqui deve estar o direito constitucional, o direito administrativo, etc e tal. E a parte de conhecimentos específicos, que tinha 35 questões com peso 2, totalizando 70 pontos dos 100 da prova objetiva. Aquelas outras matérias conhecidas como conhecimentos gerais, né, tidas como conhecimentos gerais, elas tinham apenas 30 pontos envolvidos, você tinha ali 30 questões, beleza? Professor, e aí? O que é que eu tenho que verificar aqui que é interessante? Concurso público, pessoal, você não estuda para um concurso específico, você estuda para uma área, você estuda, enfim, para um conjunto de concursos que tem similaridades em termos de preparação. E aqui eu quero chamar a atenção de vocês, por exemplo, para matérias como português. Informática, raciocínio lógico e os conhecimentos jurídicos, que provavelmente deve ser constitucional administrativo. E ainda que não seja, eu vou chamar isso aqui de direito constitucional administrativo, tá bom? A parte específica é óbvio que vai depender da área para a qual você está concorrendo. Por exemplo, quem vai fazer para analista em pedagogia, é claro que o conhecimento específico vai ser da área de pedagogia. O analista em serviço social vai ser a parte de serviço social. A psicologia vai ter isso como conhecimento específico para o analista em psicologia. Economia e assim sucessivamente. Então, pessoal, você vai ter que separar alguns dias da tua semana, se a gente for trabalhar com uma semana, por exemplo, para verificar esse conhecimento específico. Porque 70% da prova é isso. Ah, professor, então é só pegar 70% do meu tempo e dedicar para isso? Não necessariamente. Por quê? Porque esses conhecimentos específicos pode ser que você seja muito bom nessa área. Você passou um monte de tempo estudando na faculdade essas disciplinas. Então pode ser que você esteja afiadíssimo nisso. Aí você olha lá, por exemplo, a língua portuguesa que tem 12%, 12 pontos, aí você: "Ah, não, mas português tem séculos que eu não estudo. Eu não lembro mais nem onde é que é o acento, se café tem acento, se caju tem acento, eu não lembro mais de nada". Aí, pessoal, não é porque só tem 12% dos pontos em língua portuguesa que você vai dedicar 12% do tempo que você tem para essa matéria. Aí é diferente. Aí eu acho que o que vale a pena é você fazer um bom planejamento, focando proporcionalmente também, além da pontuação, mas no nível que você tem de conhecimento anterior. E muita gente tem conhecimento da parte específica da sua área de formação. Pelo amor de Deus, você passou ali cinco anos, quatro anos na faculdade, às vezes até mais, estudando uma determinada disciplina. Não é possível que você não seja bom naquilo, né? O que se espera é que você seja. E sendo. Aí você vai poder dedicar um pouquinho menos de tempo do que você dedicaria se você não soubesse de nada. É uma questão de equilíbrio, pessoal. Equilíbrio é a palavra de ordem tudo na vida, inclusive aqui nos concursos. Outra coisa que eu quero explicar para vocês sobre planejamento de estudos, gente, é que planejamento de estudos tem que ser fácil de compreender. Planejamento de estudos não pode ser aquelas tabelas e planilhas complexas com várias. São várias planilhas dentro de uma pasta, uma confusão danada que você perde mais tempo para entender o seu planejamento e o que você tem que fazer do que executando ele. Uma coisa importante sobre planejamento de estudos, pessoal, é que planejamento ele tem que ser executado. Não existe planejamento para você ficar olhando para ele dizendo que ficou bonitinho. Pô, bacana. Ficou legal esse meu plano de estudos. Tá, vamos colocar em prática? Não, não, amanhã eu começo. Não, gente. O planejamento, ele tem que ser, tem várias características. E uma das principais é que ele tem que ser de simples compreensão. Se você tá tendo dificuldade para compreender o planejamento de estudos, imagina a matéria, né? Então é porque o planejamento tá meio esquisito. Não pode ser difícil de compreender, tem que ser simples. Tem que olhar para ele já visualizar o que é que você tem que fazer, como você tem que fazer. Quando você tem que fazer 5W2H, né? Lá da administração. Quem sabe, quem já estudou, né? É, sabe isso daí, né, gente? Pois é. Então você tem que olhar para ele, ele tem que te dar um resultado, uma resposta muito objetiva daquilo que você deseja, que é saber o que você tem que estudar. Tranquilo? Beleza. Professor, outra coisa do planejamento é que ele não é estanque. Ou seja, você não faz ele uma vez e acabou. O planejamento. Ele é dinâmico. Vou já falar é, é, minha cara sobre as é, o, o desprendíveis médio. O planejamento ele é ele é, ele é cíclico, ou seja, semanalmente você vai analisar ele para ver se você teve continuar ou não. Dentro daquele planejamento, isso que é igual a atividade física. Atividade física você tem que olhar para ele, olhar para o seu treino e saber se semana que vem esse treino já não está defasado, de acordo com o que você olha para o seu corpo. Pô, eu já estou há duas semanas, três semanas, com foco nesse grupamento muscular. Ou seja, com foco nessa determinada área, nessa disciplina, eu estou dedicando mais tempo para ela. E aí, ela já tá legal, tal, tá, tô acertando 80%. Só que tem outra que eu tô muito mal, é igual na academia. Ah, tem um músculo que eu tô muito fraco. Então, na semana que vem eu vou inverter o planejamento e vou dedicar mais dias de treino para essa musculatura fraca e para aquela que já tá boa, eu vou fazer sua manutenção. Isso é muito comum também nos estudos, pessoal, do mesmo jeito, a depender do percentual de acerto que você vai tendo dentro das questões, tá bom? Mas vamos lá, vamos para frente aqui, o pessoal tá perguntando. Para o cargo de técnico, mesma coisa, praticamente só não vai ter a informática, mas é português, noções de direito, raciocínio lógico e conhecimentos específicos. Detalhe: a parte específica, Beca, crazy, né? Beca, a parte específica é mais importante ainda porque aqui ela representa. Nada menos que 80% do teu conteúdo, 80% do edital da pontuação, digo melhor, da prova, está no conhecimento específico, tá? Professor do céu, então é muito importante, né? Certamente. Nas disciplinas básicas você tem Português, Direito e Raciocínio Lógico. E as noções de direito, você não deve se preocupar muito com elas, porque não são. É só as noções, gente, oito questões, é, deve ser quatro de constitucional, quatro de coisa básica. Coisa básica demais. Beleza? Tranquilo? Então, gente, é isso que você tem que É isso que você tem que estar tá... Em mente, beleza? É isso que você tem que estar tá ligado total aí. Português, nações de direito, raciocínio lógico, né? São matérias importantes, sim, mas elas têm uma pontuação muito rasteira. Peso 1. Olha só, 8 pontos, 8 pontos, 4 pontos. Aí você vem com 80 pontos ali na parte específica. Aí é ponto pra caramba, né, velho? Só de brincadeira, né? 80 pontos é muito mesmo. Então, aqui para técnica informática é do mesmo jeito, só que aí não cai nem raciocínio lógico, é só o português, quer dizer, não cai nem noções de direito, só português raciocínio lógico. Enfim, aí está aqui o programa de analista, da parte específica, que é muita parte de administração, tá? Gestão de pessoas, tá? Então a parte de né, processo de gestão de pessoas nas organizações, muita coisa, ciclo PDCA, Balance Scorecard, a parte da administração mesmo, como um todo, aí dentro do, do, do cargo de analista do Ministério Público. Agora, o de técnico eu queria mostrar aqui para vocês que também a ideia é essa: ó, gestão de pessoas, eu vou até destacar aqui, o edital provável no segundo semestre, hein? Eu vou até destacar aqui, ó, gestão de pessoas, importante, tá? Uma coisa bem legal, tranquilo. Comporta, aí o que cai conceito, objetivo, tal, falar. comportamento organizacional, outro conteúdo bacana, estruturas organizacionais, beleza? Gestão de processos, coisa mais tranquila do mundo, ciclo PDCA etc. E a parte de administração pública. Eu diria que aqui é o seguinte: é a administração geral, esse primeiro bloco, e a administração pública num segundo momento. É isso que cai. Legal? Então, professor, quer dizer o quê? Bom, quer dizer que se é um, uma, uma ideia mais. E também se caem noções de contabilidade. Ó, isso aqui é chato pra caramba. Né? Gestão de qualidade, ética e sigilo profissional parte de conhecimento específico. O que é que eu vou chamar isso aqui? Eu vou chamar isso aqui de conhecimentos específicos. E aí você vai estudando ele, né? Na ordem que for aparecer no teu material de estudos, tá bom? Técnica e informática tem a parte de informática, obviamente a parte específica, né? E aí eu vou começar a montar aqui um ciclo de estudos para quem é iniciante. Como assim quem é iniciante? Um iniciante, pessoal, é aquele sujeito que não tá, é, ele não é um cara Experiente em concurso, nunca fez, mas quer começar agora. Qual é, qual é, quais são as características de uma pessoa que é iniciante? Qual é o, o problema dela? O problema é que uma pessoa que é iniciante, ela tem um, um, uma coisa muito ruim para ela. O que é? Gente, o um iniciante com quatro horas líquidas que ele tem, é um exemplo, tá? É, ele não tem facilidade em nenhuma matéria. Tudo é novo para ele. A não ser a parte de língua portuguesa. Só que isso, tem tanto que ele não estuda, que também é como se fosse novo para ele. e Principalmente dentro da pegada de concurso. Ou seja, não adianta você ir para um, um, uma gramática lá do, da escola, aquela apostila do pré-vestibular sua, que aquilo ali não serve para concurso. Ah, porque é melhor, porque é pior? Não, não é por isso. É porque não é adequado. Não é uma questão de nível de dificuldade. É uma questão de adequação ao objetivo. O objetivo você tem que passar no concurso. O objetivo daquela apostila era colocar você na faculdade então é diferente. bom, então sei que é iniciante, o que é que eu faria? gente, é fundamental que dentro do planejamento de estudos interessante você separe um dia para revisar semanalmente o que você viu na semana anterior. não tem como, gente. durante a semana você vai estudando e você vai esquecendo, esquecendo mesmo. e aí o ideal é que você faça uma revisão semanal. e eu vou além. o ideal é que de quatro em quatro semanas Cinco em cinco semanas, você faça uma semana só de revisão daquelas quatro anteriores, daquelas cinco anteriores, daquelas três anteriores. Ou seja, essas revisões elas têm que ser cíclicas. E aí eu acho que o ideal é você pegar um domingão e deixar ele para a revisão. Olha aí, é o domingão da revisão. Ah, beleza, professor. Então faça uma revisão... Aqui... Que eu acho que fica muito legal, né? Você revisar no domingo. Sobram seis dias da semana para você estudar. Uma dica que eu dou para quem está iniciando agora é começar a semana com matérias básicas, fáceis. Não, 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 não. Melhor começar com as difíceis. Por quê, professor? Porque você vai conseguir crescer mais nas matérias mais difíceis porque você está com a mente descansada no final da semana você já está mais ou menos você já está meio fraco capengando, e doido para chegar ao final de semana o pessoal começa a te ligar para sair para ir pro barzinho sei lá se está aberto aí na tua cidade mas te chama para assistir a live não sei de quem aí começa aquela confusão e você começa a perder o foco então não é isso que eu quero que aconteça então o que é que você faz deixa as matérias mais difíceis para o começo da semana e eu julgo a pessoa que é iniciante, o mais difícil para ela é a parte específica, né? No começo da semana, então vamos dizer que a parte específica é o interessante. Então você vai dedicar das quatro horas, divide em dois blocos de duas horas. Tá? Estuda duas horas, duas horas. Mas a mesma matéria, a parte específica, né? Não vai mudar. E eu faria dois dias de específica. Eu faria três dias de, da parte específica três dias, aí quinta, sexta e sábado o que é que eu estudaria? aí é fácil, porque quinta, sexta e sábado são três dias que você tem para estudar as básicas. ah é, é, é pô. e as básicas são básicas mesmo, galera. as básicas não são difíceis, são super tranquilas. eu estudaria mesmo as básicas na boa e daria muito certo. quer ver? o que é que você ia fazer? você ia colocar, começar com a pior, raciocínio lógico e matemática. Informática. Aí qual é outro? Português, né? Não, é português. Não, não tem informática para técnico, que beleza. Então tira informática e coloca noções de direito. noções de direito. E aí você deixa para estudar português aqui, ó. No sábado, geralmente no sábado você tem mais tempo para estudar. Se você trabalha durante a semana, o sábado é mais folgado. Mas em compensação, às vezes se você tem família, você tem que dar um suporte para a família no final de semana, né? Então acaba uma coisa compensando a outra. E aí, você faz a revisão no domingo, tá? Sempre usar como prioridade, se você tem quatro horas de estudo, eu priorizaria da seguinte maneira: eu passaria, olha, uma hora e meia estudando a teoria, através do nosso material em PDF. Porque o PDF daqui do Estratégia ele é riquíssimo em informações, riquíssimo em detalhes. Vale demais você estudar por meio dos nossos PDFs. Aí eu pegaria mais meia hora para revisar o que você estudou no dia anterior. A isso aqui, né? Por exemplo, se você está aqui na terça, você pega a primeira meia hora e revisa o que você estudou na segunda. Se você está aqui na quarta, revisa o que você estudou na terça. Se você está aqui no dia do raciocínio lógico, revisa o que você estudou de conhecimento específico na quarta. Se você está aqui em noções de direito, revisa o que você estudou de raciocínio lógico na quinta, e assim vai. E faz uma revisão geral aqui, no domingo. que você não vai progredir no conteúdo, mas vai revisar o que você estudou. Isso é uma semana, um ciclo de uma semana. E aí, as outras duas horas, você vai fazer o que? Você vai focar em exercícios. Só, pessoal, que tem um detalhe. Quem faz esse tipo de ciclo não pode usar a mesma ideia em todas as matérias. Por exemplo, conhecimento específico, eu hoje, muito antes do edital, eu iria tanto de teoria como de videoaulas, mas eu começaria pela teoria em PDF. Porque se você se der bem com a leitura, continua com a leitura. Mas algumas matérias, por exemplo, você vai precisar assistir os vídeos como raciocínio lógico. Então, na hora da teoria, você vai começar com os vídeos. Quando você matar todos os vídeos, você tá está ajudando para edital, tem bastante tempo. Aí você vai começar a ler a teoria de raciocínio lógico. Até porque teoria de raciocínio lógico não se lê, se assiste, pessoal. Sinceramente, esse é o tipo de matéria que é a leitura não vai te ajudar muito, não. O que você vai precisar ler é ler os exercícios comentados. Aí isso sim vai ser interessante tá bom e duas horas de questões muitas questões O nosso pdf tem teoria e questões é muito bom quem é o sujeito intermediário aí ah, esse aqui é o que já tem uma noção já está estudando para concurso ali há uns seis meses né já fez algumas provas então o que é que qual é a diferença dele a diferença desse cara é que ele tem algumas matérias que ele já anda bem que não precisa ele pegar as quatro horas e estudar uma matéria só ele pode aqui nesse caso condensar as matérias e aí para esse sujeito eu acho que vale a pena ele pegar e estudar todos os dias o conhecimento específico eu faria diferente ó para um camarada que é intermediário eu todo dia estudaria duas horinhas de conhecimento específico até três horinhas de conhecimento específico e as outras matérias que ele já estudou às vezes ele não estudou conhecimento específico, mas ele já estudou língua portuguesa, assassino lógico, etc. E tal. Beleza? Aí o que é que ele pode fazer? Ele pode ir mesclando aqui, ó. Ele coloca língua portuguesa aqui, uma hora, uma hora e meia. Vamos colocar uma hora e meia de língua portuguesa. Aí, gente, essa uma hora e meia pode ser só questões. Por quê? Porque ele já viu o conteúdo, pô. Então ele vai só exercitando, estudo reverso. Ele faz as questões, identifica os pontos fracos e revisa eles. Ele pode jogar aqui também um raciocínio lógico matemático, né? Só questões e uma hora e meia. E ele pode jogar bem aqui na sexta outra matéria que é a parte de noções de direito. Na verdade, ele pode fazer isso aqui assim, ó. Colocar dois dias para noções de direito. E aí, nesses outros dias que ficaram em branco aqui, eu completo com conhecimento específico. E aqui é o a mesma, mesma coisa, revisão geral. Caramba, professor, que massa. Quer dizer, então, que esse cara ele vai estudar 448. 8. e 4, 12. Na verdade, são 3 horas aqui, né? Quer dizer, 2 horas e meia. Então, 2 horas e meia. 2 horas e meia dá 5. 2 horas e meia dá 7 e meia. 2 horas e meia dá 10 horas de conhecimento específico com mais 448, 18 horas de conhecimento específico ele vai estudar. Ele vai ter como, como ele já tem uma base média, intermediária, ele vai ter como focar mais no conhecimento específico. Ele vai ter como dedicar mais tempo, por quê? Porque ele vai poder estudar das básicas só uma hora e meia. Lembrando que essas básicas. Elas têm um detalhe muito legal, que é, elas valem muito pouco. O conteúdo deve ser pequeno, e aí você tem condição, você, é óbvio que você não vai terminar em quatro semanas. Estudando hora e meia de português durante quatro semanas, você vai estar só seis horas, tá? Mas durante dez semanas, são 15 horas de português. E 15 horas, talvez dê para você fazer ali umas 300 questões de português. Aí você já fez uma excelente revisão, já de repente matou todo o edital. Compreende? Assim como as outras. Nós estamos falando aí de quê? De 10 de semanas você vai ter que dar 15 horas. Se em uma hora você faz 20 questões, 15 vezes 20 dá 300 questões, né? Então tá muito bom, um número bem razoável. Sacou? É assim que você tem que pensar. Maravilha? Ótimo. Professor, o que mais? Vamos lá. Ó. E o cara que é avançado? Qual é a diferença para o cara que é avançado? Ah, o avançado é diferente. O avançado, fera, ele pode, com mais uma vez, ele vai priorizar conhecimento específico. Só, gente, que ele tem uma vanta. Ele pode continuar estudando e colocar aqui quatro dias de conhecimento específicos. Quatro dias e meio. E aí, como ele é um cara já experiente, avançado, ele pode também. Dedicar aqui apenas, ó, se você tem 2, 4, 6, 8, 10, 12. 20% vezes 12 daria o quê? 2,5. 1, 2, eu estou colocando 3 aqui. Ó. Entende? Estou arredondando para cima ainda. 2,5, estou arredondando para 3 espaços. Que seria o quê? Um espaço para a língua portuguesa, um espaço para raciocínio lógico-matemático e um espaço para noções de direito. E detalhe, o cara que é avançado, a matéria de conhecimento específico, praticamente ele já viu. Porque se ele é avançado, ele já estudou alguma vez a parte de administração pública, a parte de noções de administração, que é o resto do conteúdo. Aí para ele, é só questões. Ele não estuda mais a teoria direto. Ele estuda a teoria de forma indireta. Como? Fazendo um estudo reverso. Ele vai pegar e vai olhar o que é que ele está errando, e vai voltar na teoria. Aí eu vou até colocar aqui, ó. Estudo reverso. Ele vai na ordem invertida. Tá legal? E aqui, revisão, né, galera? Revisão, revisão, revisão. Como é que eu reviso? Um cara que é avançado, ele pode revisar refazendo as questões, principalmente as que ele erra. Que aí vai ajudar muito. Beleza? Tranquilo, gente? Maravilha, né? Olha só. É, eu quero dizer para vocês como é que o Estratégia pode te ajudar. Né? A Giovana já tá falando aí que tem promoção, olha só que coisa boa, né? A Giovana já mandou aí que tem promoção. Mas promoção de quê? Vamos lá. Gente, primeiro deixa eu explicar o que é um pacote completo do Estratégia Concurso. O Estratégia Concurso é o maior curso preparatório para concurso público do Brasil. Em diversas áreas nós somos campeões em aprovação. E nós trabalhamos com uma trinca, com três aqui grandes pilares... Que vão sustentar demais é, a aprovação, que é o pilar do PDF, o material em PDF bem objetivo, focado naquilo que você precisa. E aí você tem aqui teoria completa nesse PDF, você tem questões também, muitos exercícios nesse PDF, que você vai utilizar na sua revisão, que você vai utilizar enquanto você estiver estudando determinada matéria. Além dos PDFs, que tem a teoria muito bem explicada e focada no edital, na banca, no teu conteúdo. Então, é, é um material que foi feito para o concurso. Ó, oh, para o cargo de enfermeiro, eu não sei, Patrícia, se tem. E se tem, eu também não tenho informação se vai haver, se haverá vaga no próximo certame, tá bom? Sinceramente, eu não, eu não tenho essa informação. Bom, as videoaulas... Ah, aí aqui tá show de bola. As videoaulas também... Você tem teoria e questões. E aí, aqui é o ideal para você utilizar em matérias difíceis, como às vezes você vai estudar um informática, às vezes você vai estudar um raciocínio lógico, às vezes vai estudar minha matéria física para a Polícia Rodoviária Federal. Precisa sim das videoaulas, elas são fundamentais para tirar você do zero, do start, para dar o start em você. Tá bom? E além disso tudo, você tem um negócio muito legal que é o nosso fórum de dúvidas, que é o canal direto entre o aluno e o professor. Então. Se você quiser tirar alguma dúvida com o professor sobre o conteúdo, tá aí o lugar, é o fórum de dúvidas. Ele vai ser bem interessante para todos vocês. Tá bom? Beleza, gente? Vamos lá, vamos para frente. O que é que a gente tem aqui? Promoção. Olha aí, como eu falei, os nossos pacotes completos, né, Giovana? Eles estão com preço promocional até o dia 10 de maio. Você tem uma semana para comprar por 12 de 54, 90, o pacote para analista quer dizer, né? Esse é o preço promocional. O preço normal é 12 de 64 ,90. Você está ganhando 10 reais de desconto por parcela. Por parcela. O que vai acontecer? R$10,00, 10 reais, cara, é quase 20% de desconto que você está ganhando aí, né? E o pacote para técnico que é 12 de 49 ,90, você vai adquirir ele por 12 de 39 ,90. Aí é 20% de desconto na mosca, tá? Mais preço por prazo determinado até o dia 10 de maio. Então tem que correr lá para o site do Estratégia. Né? A Giovanna tem os links aí do pacote. E né, se você adquirir esse pacote dentro desse prazo, você vai conseguir né, adquirir por um preço mais convidativo um preço bem mais agradável com esse descontão. Tá bom? Tá aí, ó o pacote para analista área geral completo e nesse link, né, Giovana, já vai com o link, quer dizer, já vai com preço promocional, você clicou aí já era. Ela vai colocar agora o de técnico e enquanto isso, eu quero falar para vocês sobre as nossas assinaturas ilimitadas. Olha lá, gente, né? A gente tem uma assinatura aí a premium, né? Ela tá com 30% de desconto, é isso? Olha aí bônus de três ou seis meses extras de acesso. Mais um ou dois meses de acompanhamento individualizado de coaching. Olha só, Giovana vai me ajudando aí a passar as informações enquanto eu explico o que é que um assinante tem direito, né? Um assinante do Estratégia, pessoal, a grande vantagem para ele é que ele não vai precisar comprar um pacote desse completo para cada concurso que ele for fazer. Não, ele não precisa. Ele basta comprar um pacote, uma assinatura que ele vai ter acesso a todos os cursos do Estratégia, né? Seja qual for a assinatura, ele vai ter acesso a tudo. A questão é que eu tenho três modalidades de assinatura e cada uma delas tem alguns bônus que uma ou outra não tem. E aí, como é que funciona? Eu vou explicar a básica para vocês, que de básica só tem o um nome, tá? A assinatura básica, ela envolve, ela engloba aí o Estratégia Cast, que é o nosso aplicativo de áudios, né, bem bacana para você ir escutando os áudios aí que você acha mais interessantes. Para você estar tá revisando, sei lá, dentro do ônibus, do metrô, na sala de espera, enfim, na fila do banco, você vai ter aí o Estratégia Cast. Além disso, o sistema de questões, que é um material muito bacana, né? um sistema que tem mais de 2 milhões e meio de questões cadastradas e mais de 700 mil comentados por professores. Então você vai estar tá, né, tranquilo com né, esse sistema de questões. Para você resolver bastante exercícios, cursos e pacotes são mais de 10 mil cursos à disposição de todos. Além disso, os cursos especiais e exclusivos em vídeo que nós vamos, né, obviamente, passar aí para vocês, vocês vão poder ter acesso a eles. É muito interessante, o assinante tem direito a isso. O Fórum de Dúvidas, que você pode se matricular em até três pacotes ao mesmo tempo. Aí nesses três pacotes, você tem Fórum de Dúvidas em todos os cursos. Resumos e bizus, mapas mentais e marcação dos aprovados, marcações dos aprovados é uma, são materiais bem interessantes sobre. Como você revisar? Você vai usar o Bizu para revisar, às vezes você não tem um bom material de revisão, a gente te fornece, às vezes você não sabe marcar o material, a gente já te dá o um material marcado, que é um PDF todo destacado já com aquilo que é importante. Os livros digitais simplificados, para quem tem pouco tempo para estudar, principalmente no pós-edital, e quer fazer a leitura do material, os livros digitais simplificados são interessantes, porque você vai ter um volume menor de páginas, mas uma quantidade de informação praticamente idêntica. A do material completo. E além disso, o monitor de performance para você verificar como você está em relação aos seus concorrentes principais. Tudo isso aqui na assinatura básica: 12 de 89,90 noventa de um ano, 12 de 139,90 a de dois anos. Já a assinatura Premium. Essa daqui é bem legal também, porque ela envolve tudo que tem na básica e te dá ainda a trilha estratégica, que é um material de direcionamento para você pegar o caminho certo, a trilha da aprovação. Além disso, ele vai te dizer né, quais exercícios você tem que fazer, qual a teoria que você tem que focar, um monte de coisa legal nos. Na no, no trilha estratégica Além disso, o passo estratégico É um material de revisão baseado na estatística Daquilo que mais é cobrado pela banca Você vai ter direito a isso aí também As monitorias Que é um conteúdo bem legal também é, Que vai te ensinar A resolver melhor os exercícios A fazer uma leitura mais dinâmica A efetuar boas revisões A tirar o melhor proveito aí do, Da resolução de exercícios Então ele vai te dar muita dica Nossa equipe de coaching vai estar à disposição também nas salas VIPs, né? Onde você vai poder perguntar e questionar o que você quiser para o especialista, tá bom? Então veja que é um material e um conteúdo bem completo. A premium sai por 12 de 199 ,90, ou 12 de 333,90. Já a assinatura Platinum, essa ela é bem diferenciada porque ela vai te dar um coach ela vai te dar um treinador. É como se você estivesse indo para a academia com um personal trainer. Já, já, já viu isso, né? Na academia, você olha lá aquele camarada lá que está lá treinando na academia com personal, ele não faz nada, né? Eu, o personal monta a máquina, conta as repetições, monta o treino. Pois é, a mesma coisa, você só faz executar, né? A mesma coisa vai acontecer com você aqui, assinante Platinum. Você vai ter o um acompanhamento de um coach, ele vai conhecer você, ele vai montar uma trilha estratégica individualizada, dependendo da sua performance, do que você precisa melhorar, daquilo que você já tem que estar tá num bom nível, ele vai canalizar o teu tempo e energia para um bom planejamento de estudos focado no teu sucesso, obtendo de você o que melhor você tem a oferecer. Além da comunidade Platinum, que você vai ter acesso no Telegram para poder conversar com o seu coach. As discursivas, se o teu concurso envolve discursivas, você vai poder mandar para correção através do sistema e os nossos corretores vão te dar um feedback bem completo. E por fim, os alunos presenciais, que você vai poder acompanhar eles né, gratuitamente quando voltarem a acontecer, obviamente, depois que passar a pandemia. 499 mensa e 90 mensais, tá? O assinante Platinum, ele tem é, a recorrência mensal no cartão, então você não precisa ter aquele crédito exorbitante no cartão, você só precisa ter os R$499,90 499,90 e mês a mês a gente vai tirando esse crédito no cartão para que você tenha acesso a essa assinatura. Muito bacana mesmo. Além disso, pessoal, você pode assinar só o sistema de questões, ó. Só o, o sistema de questões. Tá aí por R$12,39,90, noventa tá? Um ano. Ou com 10% de desconto à vista, R$430,92. As assinaturas elas também têm desconto, tá, pessoal? À vista tá aí, né? Você está vendo. Além do sistema de questões em dois anos, você pode né, obter ele por 12,5990 ou então à vista por 646,92. A Giovana disse que a nossa assinatura Premium ela está com um descontaço, né? Uma promoção. Olha aí que coisa boa. A assinatura Premium ela está com a promoção e aí você clica nesse link que ela colocou aqui que você vai ter né, as maiores informações acerca da promoção da prêmio que ela falou lá em cima que você vai ter 30% de desconto nela né comprando até hoje é isso qual que quanto até quando hein, Giovana? acho que até hoje né isso você vai ter 30% de desconto e além disso você vai ter um bônus que vai ser três ou seis meses extras de acesso mais um ou dois meses de acompanhamento individualizado de coach, ou seja você mesmo bastante prêmio vai ter um coach à sua disposição porque a gente está dando isso como forma de promoção Aqui um bônus bacana para você que está adquirindo a assinatura premium nessa temporada aí, tá bom? Que termina hoje. Outra coisa, pessoal, eu quero deixar os, o meu Instagram aqui para vocês: é o. Arroba... Prof. Vinícius Silva. Então segue lá, aproveita, já vai curtindo, já vai compartilhando, já vai pa passando para os teus amigos. Essa é a rede social que eu mais utilizo para estar tá conversando com os meus amigos, com os meus alunos, para estar tá dando esse suporte para todos vocês. Então, né, eu espero que vocês, né, acompanhem o meu trabalho no Instagram, beleza? Meus amigos, era isso então que eu tinha para conversar com vocês, né? Tô muito feliz de estar tá aqui iniciando o mês de maio com essa Super transmissão. Lembrando que a promoção do assinante prêmio é até hoje, 3 de maio, às 23h59. Ou seja, 23h59 acabou aí a promoção. Se liga, viu? Tá bom? Então é isso, pessoal. Um beijo no coração. Fica com Deus. Eu sou o professor Vinícius Silva e esse é o Estratégia Concursos aqui no YouTube. Até a próxima!